O brechó é um dos mais tradicionais da cidade. Funciona no centro da capital há quase 40 anos. E por aqui a gente encontra de tudo. Desde vestidos de festa a uma peça mais simples, no jeans. Tem ainda casacos, blusinhas, acessórios, sapatos. A maioria de marcas caras e famosas, mas que foram usadas poucas vezes e estão muito bem conservadas, quase novas. O forte aqui na loja da Rebeca são as peças femininas. Ela vai mostrar aqui alguns exemplos. Rebeca, na loja, por exemplo, essa camisa de uma marca famosa, ela hoje não sairia por menos de quanto? Então, na loja, uma dessas, se você for comprar, essa por sinal é uma masculina, você vai pagar pelo menos R$400 nela. E aqui comigo ela sai por R$70. É uma economia tanto? Oxe, demais! Que é isso? O bolso agradece, né? E essas aqui também, tá? O jeans tá sempre em alta. O jeans é algo que sempre tá em alta, nunca cai, né? Graças a Deus. E, por exemplo, uma dessa na loja é pelo menos R$350. Outra marca também bem famosa, e aqui você compra por R$50. Essa aqui na loja ela sairia mais ou menos uns R$500 se você fosse comprar uma nova, e aqui comigo ela sai por R$80. Então realmente dá para ter uma economia legal. Dentro do investimento. É um investimento, com certeza, e bastante lucro, né? Porque a gente acaba economizando bastante. Tem saída mesmo, o pessoal procura, vem bastante. Vem gente de todo tipo que você imaginar. Tem gente que às vezes passa por a gente ter a rede social, a pessoa reserva e depois só passa e busca também. A gente tem cliente para todo tipo de gosto. Tem cliente que gosta de ficar 2, 3 horas na loja e tem cliente também que vem e só busca a roupa e vai embora também. Então dá para atender todo mundo. Me falou que tem um vestido ali que a cliente que te vendeu pagou na loja R$5.000. A cliente pagou R$5.000 num vestido que eu jamais pagaria, né? E aqui a gente tá vendendo ele por R$300. Então, assim, tem como também o cliente deixar por consignado. Que às vezes uma peça que a pessoa tem que pagar mais cara, ela traz pra mim. E aí ela deixa. Quando vender, metade meu, metade do cliente também. Que é uma outra forma de quem gosta de comprar roupa bem cara, economizar também. E aqui também temos sapatos, botas. Essas botas são todas em couro legítimo. Tudo em couro, realmente, e você consegue comprar por um preço bem mais acessível também. Então tem sapatos, sapatilhas, salto alto, bolsas, e tem gosto para todo mundo. E a bota, ela costuma ser um artigo caro, né? Justamente sendo em couro, uma bota dessa, ela poderia custar quanto e quanto você vende? Então, ela é uma bota de montaria, né? Que o pessoal usa mais para pecuária, essas coisas. Uma bota dessa na loja vai comprar é uma média de R$400. Aqui ela sai por R$100. Ao reaproveitar uma roupa, além de evitar que ela vá parar no aterro sanitário, você também ajuda a diminuir os gastos e impactos gerados com a produção. Você sabia que para produzir 1 quilo de algodão são usados mais de 20 mil litros de água? A gente tem que pensar nos volumes, assim, eu jogar uma calça jeans fora, se eu enterrasse ela no fundo do meu quintal, era uma coisa. Agora, 3 milhões de pessoas jogando todos os dias um pouco de roupa fora é um volume gigantesco. Então, a sociedade precisa entender o papel individual que ela tem e que quando isso acontece dentro de um centro urbano, onde tem muita gente, é onde os grandes impactos acontecem. Por isso mesmo, os brechós têm importante papel na sustentabilidade. Sem falar que movimenta a economia, gerando empregos e fazendo peças e objetos que seriam descartados se transformarem em dinheiro. Ele movimenta a própria criatividade, a produção criativa que tem. Goiânia é um bom exemplo para a linha de moda, né? Ela vem se despontando, se destacando no país com relação a isso. E aqui tem brechós já que trabalham muito esse reuso, a transformação de objetos, né? Em vários segmentos da área da moda. A especialista destaca ainda a importância do consumo consciente e responsável. E sugere sempre fazermos a seguinte pergunta: para onde isso vai depois? Com certeza. As pessoas precisam, além de adquirir o prazer de comprar, né, de adquirir o produto, entender que ela tem uma responsabilidade desse descarte também.